da Uber para esse ano de 2018 é incorporar à sua coleção roupas de festa. Mas é aquela roupa de festa, gente, que a gente vai usar outras vezes, que vai poder compor com outras peças e que ficaram lindas. Ficaram lindas, né? A gente também gostou, né? Então, ó, você que usa tamanho 44 ao 54 e que tem dificuldade para encontrar essas roupas, né? E a gente está propondo uma roupa de festa bem usável, assim. Claro. O que a gente pediu para fazer foi uma coleção que a Ali e eu desenvolvemos com uma parceria com uma fábrica que já faz roupa de festa, entendeu? Então, coisas que a gente acha que mas fica são peças bem, exclusivas para Uber. Exclusivas para Uber. Então, você vai encontrar só aqui na Uber. E também tem uma possibilidade que as meninas estavam me falando, que eu achei muito legal, é que se a gente encomenda com uma certa antecedência, tu pode encomendar na cor que tu quer, com algum detalhe diferente, não é? Exatamente, algum bordado, alguma coisa, porque a gente optou por roupas de festa bem usáveis. Claro. Que tu pode trocar o acessório e usar várias vezes, né? Isso é uma coisa que a gente aprende, não é? Eu acho, acho que é uma pena gastar um monte. Que é uma pena tu gastar uma roupa que tu resolve. E foi bom falar em gastar, e são peças com um preço super bom, que não são aquele absurdo, não vai gastar 2, 3 mil pra ir numa festa. Tu vai gastar e ainda ter uma roupa que tu vai usar várias vezes. Vou começar com um terninho aqui maravilhoso. Ai, que me apaixonei. Olhem o que é. Isso aqui é tipo um smoking. Esse paletó, gente. Só que em renda. E as peças são vendidas separadas. Então, de repente, poderia até botar só esse paletó com uma saia. Uma saia que, inclusive, tem a sugestão da saia. Olha que lindo. Olha aqui. Tem outra sugestão de saia aqui, que também é plissada. Olha só. Ó, então são todas peças, todas separadas. E que tu vai conseguir fazer várias composições, e não aqui, é? Se tu quer... E olha que essa calça. Eu acho muito chique, né, Carmen? Botar tipo um smoking assim. Olha aqui, uma que olha que lindo. Tu sabe que eu amo smoking, porque eu acho extremamente feminino. Acho chique. Essa roupa no corpo, olha o detalhe aqui do lado. Um sapato bem feminino. Lindo. Isso aqui tu pode botar, que ele tem um pouquinho de dourado. Tu põe um sapato douradão. Fica chique, né? Amei, amei. Então, são peças que conversam. Se pessoas menores assim quiserem fazer, dá. A gente vai conversar. Isso aí é mimo para as grandinhas, né? Vamos falar sério que elas também precisam. Aqui, gente, olha que lindo. Essa é uma saia reta. Essa saia é incrível. Linda, que é uma saia que vai em qualquer lugar. Que saia maravilhosa. Aqui a gente tentou fazer assim, ó. Quem é mais clássica, tudo tem uma regatinha com esse casaquinho Chanel. Chique. Chique, limpo. Maravilhoso. E quem quer botar uma roupa mais... Agora a gente vem pra cá. Pega essa blusa, que aqui eu que coloquei essa flor. Mas tu pode tirar, deixar um casaco. Olha que lindo. Essa blusa cai bem aqui no quadril. Show. Sabe? Chiquérrimo, tu põe um colar ou põe um cinto bordado. Daí tu pode fazer outras escolhas, né? Que aqui a gente procurou botar pra essa saia de paetê, que eu acho que é um clássico, porque se tu tem no roupeiro, tu vai em qualquer lugar. Com certeza. Né? Porque fica lindo, até com uma malha, fica bonito. Se não, isso aqui. Olha que isso chique. Aqui, me conta. Muito chique, né, muito, cara? Demais. Então são propostas assim que a gente fez. Aqui também, ó, se tu quer essa saia plissada. Isso aqui eu me inspirei um pouquinho na Carolina Herrera, que eu amo, eu acho ela um podre de chique, né? Então, olha só, Carolina Herrera usa muito saia mais ou menos assim. Ai, que luxo isso aqui! Olha que lindo! Tá maravilhoso. Ah, isso aqui, tu põe umas pérolas, meu Deus, entende? E aqui tu usa com aquela saia lisa. Sim. Olha aqui. Não, isso aqui tu usa com tudo. E olha aqui com essa de paetê. E até com a calça. Aí com a calça. Então, olhem o que é o verde. Essa cor tá incrível. Essa cor é linda. Também olha duas peças que tu pode coordenar tranquilamente. Aqui. Olha aqui, gente. E só tem um detalhe aqui com esse bordado chiquérrimo e aqui na manga. Então, uma coisa que não tem brilho, mas tem um toque de sofisticação. Não, eu quero aquele vestido que tem o bordado embaixo. Que eu me apaixonei. Esse aqui é um veludo. Olha aqui. Meia manga. Isso aqui eu acho que tu usa em festa e não em festa, sabe? Porque sim, tu põe uma meia grossa. Esse aqui tu, dependendo da composição... Tu tá chiquérrima, né? E olha que luxo esse vestido em renda, bem sequinho. Maravilhoso. Né? Maravilhoso. O roxo e pink, que são as duas cores. As cores bem da moda. Ai, adorei, bonito. E aqui é essa composição que eu achei o máximo. Não tá um luxo, gente. Super versátil. Pois é, então, ó, fiquem de olho, porque a Uber atende essas mulheres do 44 ao 54 com muito estilo, com muito bom gosto
E agora a gente pode comprar aqui, desde a roupa pro dia a dia até aquela roupa de festa. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora.